Eu conheci o Instagram do Vinícius através da indicação de uma amiga. Na época, eu me inscrevi na Semana do Lucro Certo e foram através das aulas da Semana do Lucro Certo que me permitiram um conhecimento do mercado financeiro que eu me interessei pelo método. Fiz minha inscrição no curso e, diante dessa queda que nós passamos, essa grande queda na Bolsa de Valores, se não fosse o conhecimento que eu aprendi através do método do investidor sempre em alta, eu teria passado por esse momento com grande medo e provavelmente teria desistido do mercado financeiro. Mas toda essa queda, toda essa crise do mercado só comprovou para mim a eficácia do método do investidor sempre em alta na prática. Então, apesar da volatilidade do mercado financeiro, que é natural, hoje eu me sinto muito mais segura para realizar os meus investimentos através do conhecimento que eu tive do método do investidor sempre em alta. E é por isso que eu recomendo o método para todos os meus amigos.